Oração da mãe para o filho distante. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Senhor, quando meu filho não estiver sob os meus olhos, que ele esteja em suas mãos. Quando não for possível que ele me escute, que o Senhor seja em sua mente a voz que o aconselha. Quando eu não estiver presente para apontar-lhe o caminho, que o Senhor guie suas pernas. Quando não for possível dar-lhe um colo de mãe, que o Senhor acalme o coração do meu filho. Quando eu não puder dizer, leve o casaco, que o Senhor seja o manto que aquece a sua alma. Quando eu não puder fazer o curativo, que o Senhor cure suas feridas. Quando não for ao meu alcance enxugar as suas lágrimas, que o Senhor evite que elas caiam. Quando ele se sentir sozinho, que o Senhor seja a sua companhia, trazendo luz à sua solidão. E quando ele estiver feliz, que o Senhor sopre uma brisa suave sobre seu rosto, para que meu filho se lembre do meu carinho e que onde ele estiver, eu sempre o amarei. Amém. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém.